Olá, no programa de hoje vamos falar sobre plano de saúde, ofensas na internet e lei de cotas. Só no ano passado, a Agência Nacional de Saúde recebeu mais de 100 mil reclamações contra as operadoras de planos de saúde. Sabe o que fazer se o atendimento médico for negado? Fique atento, ofensa na rede social é crime até para quem compartilha e curte. E o judiciário está de olho. O sistema de cotas é uma realidade que deu certo nas universidades brasileiras. Entenda como o processo funciona e quem tem o perfil de cotista. E mais, agora você pode assistir a todas as edições do Direito Meu, Direito Seu pelo aplicativo do programa que já está disponível. Eu sou Poliana Rezende, está no ar a revista eletrônica produzida pela equipe de TV do Superior Tribunal de Justiça. Hora de saber o que é Direito Meu, Direito Seu. Dados da Agência Nacional de Saúde, a ANS, mostram que atualmente 50 milhões de brasileiros têm plano de saúde. Mas só no ano passado, a agência recebeu mais de 100 mil reclamações contra as operadoras desses planos. Saiba agora como escolher esse tipo de serviço e o que fazer na falta do atendimento. Existe, mas é difícil achar quem nunca teve algum problema com plano de saúde. Fernanda travou uma verdadeira luta com o da mãe dela, depois que precisou usar um serviço que foi negado pela operadora. O plano escolhido foi um dos mais completos. Por mês, são gastos mais de R$ 2.000 para que a mãe, com 78 anos e portadora de Alzheimer, pudesse ser atendida da melhor forma possível. Mas quando precisou do serviço... Quando o médico dela realmente solicitou, através de relatório, mediante um relatório extremamente detalhado e minucioso, da necessidade de um home care em casa. Haja vista que ela não caminhava mais, ela mal falava e ela não respondia mais, né, pelas atividades dela. Depois de quase 2 meses de idas e vindas ao escritório do plano de saúde, Fernanda desistiu da conversa e resolveu apelar para a justiça. Diante uma alegação dele, uma negativa deles no ato do protocolo, eu realmente decidi apelar para a justiça. O benefício que o médico realmente havia demandado. Fernanda não está sozinha na lista de reclamações. Segundo a ANS, atualmente 50 milhões de brasileiros têm plano de saúde. Ou seja, para cada 4 pessoas, uma utiliza deste serviço. E só no ano passado, a agência recebeu mais de 100 mil queixas contra as operadoras de planos de saúde. Das 1.200 empresas que existem no país, 400 foram consideradas regular, ruim ou péssima pelos usuários. Em uma pesquisa recente feita pela Associação Paulista de Medicina, encomendada pelo Instituto Datafolha, apontou que 84% dos pacientes de planos de saúde disseram ter algum problema com o serviço. No caso dos prontos-socorros, 80% dos usuários reclamaram de lotação do local de espera, demora no atendimento, demora ou negativa para a realização de exames e procedimentos, demora ou negativa de transferência para leitos hospitalares e negativa de atendimento. 69% dos entrevistados reclamaram da demora para marcar uma consulta médica. A pesquisa mostrou ainda que 20% dos entrevistados disseram que já recorreram ao SUS por falta de opções de atendimento no plano de saúde. Caso o paciente não consiga agendar o atendimento que precisa, inicialmente deve entrar em contato com a operadora do plano de saúde e solicitar que ela efetue o agendamento e forneça o número de protocolo do atendimento. A norma prevê, inclusive, que em alguns casos a operadora pague o transporte do paciente ou então reembolse. Se mesmo assim a operadora não efetuar o agendamento dentro do prazo estabelecido pela norma, é possível fazer uma denúncia à Agência Nacional de Saúde Suplementar, a ANS, por um dos seguintes canais. Diz que a ANS no 0800 701 9656 ou pelo site www.ans.gov.br ou ainda pessoalmente em um dos núcleos da agência. Lembrando ainda que o acesso aos serviços dos planos de saúde não podem ser dificultados ou impedidos em razão da idade, condição de saúde ou deficiência do consumidor.
Uma usuária do Paraná também precisou entrar na justiça contra o plano de saúde. A paciente foi indenizada em R$7 mil por danos morais depois que a Unimed descredenciou a clínica de oncologia, onde ela fazia quimioterapia, sem avisá-la com antecedência. A terceira turma do STJ considerou que a Unimed agiu de forma abusiva ao não comunicar o descredenciamento da clínica consumidora, que acabou sendo prejudicada pela interrupção do tratamento de quimioterapia. O cidadão fica meio refém desses contratos, ele não tem opção de discutir cláusulas, a pessoa paga anos a fio um plano de saúde, às vezes sem usar, e o dia que ele vai se socorrer disso, né, depois de anos, de repente, já pagando, contribuindo, ele se vê abandonado porque vê medidas, procedimentos, às vezes simples, ou até procedimentos que sejam mais modernos e complexos, mas que estariam dentro dessa cobertura sendo negados. Seu João é usuário antigo do plano de saúde. Há 8 anos, ele desembolsa R$4 mil por mês para pagar o plano dele, da mulher e da filha. Mas quando precisa usar os serviços, aí vem a dor de cabeça. Quando você precisa de um atendimento particular, é particular. Então tá, amanhã, hoje. É pelo plano? Só tem vaga para daqui a 45 dias. Nas emergências, a gente chega lá, como foi o meu caso do joelho, eu cheguei por volta de 1 da manhã e só foi autorizada a ressonância magnética para confirmar que eu tinha rompido todo o tendão de quadríceps e que precisava de uma cirurgia de emergência, foi às 6 da manhã. Que emergência é essa que não faz autorização imediata? Mas este advogado alerta, na hora de contratar um plano de saúde, é bom o usuário pesquisar bem e ficar atento a tudo que a operadora oferece, para pelo menos tentar evitar problemas maiores. A primeira postura que ela deve ter, talvez, é consultar a ANS, saber a situação daquele plano, daquele tipo de plano que está sendo oferecido. Obviamente, isso não é uma garantia de que não vai ter problema, porque a gente vê que isso é um problema recorrente a todos os planos de saúde. Você não consegue ver um plano, uma empresa, que não passe por problemas, que as pessoas não tenham reclamações e não se sintam meio que abandonadas na hora da necessidade. O usuário deve ficar atento também aos direitos e deveres das operadoras de planos de saúde e principalmente no que elas não podem fazer, como, por exemplo, impedir ou dificultar o atendimento em situações de urgência e emergência, limitar a assistência à saúde, adotando limites de valores para procedimentos, exceto os previstos em contratos com cláusulas de reembolso, negar autorização de um procedimento só porque o profissional não pertence à rede credenciada da operadora, estipular a participação no pagamento do procedimento do usuário e reembolsar o consumidor das despesas médicas feitas pelo sistema de livre escolha em valor inferior ao pago diretamente na rede credenciada ou referenciada. No caso que foi parar na Justiça Gaúcha, o idoso que paga plano de saúde conseguiu ser representado na Justiça pela Defensoria Pública. Mas como ele fez isso? Comprovantes de residência, comprovantes de gastos, contra-cheques, enfim, qualquer documentação que comprove realmente que aquela pessoa não tenha condições de suportar as despesas processuais e honorários de advogado particular. Muitos que procuraram a Defensoria Pública nessa situação não consegue arcar com outros custos da vida, como viagens, lazer. Então, assim, o que ela tem, ela prefere contratar um plano de saúde, muito mais por uma questão que o governo não consegue fornecer esse direito garantido pela Constituição, né? O direito à vida. Agora você pode assistir todas as edições do Direito Meu, Direito Seu pelo aplicativo do programa. É muito simples. Para instalar o app, digite no seu navegador app.vc/dmds e siga as instruções. Ou ainda baixe o leitor do QR Code e fotografe a imagem ao lado. O aplicativo funciona em todas as plataformas, Windows, Android e iOS. Direito Meu, Direito Seu. É preciso conhecer para fazer valer. O mundo do trabalho causa danos à saúde e ao desenvolvimento de quem ainda não está preparado para esta rotina. O trabalho infantil rouba da criança o tempo para brincar, estudar, aprender e aproveitar a infância. Superior Tribunal de Justiça, o Tribunal da Cidadania.
mais de 50% dos brasileiros estão conectados à internet. De acordo com o IBGE, o Brasil é um dos países líderes em número de usuários de Facebook, Twitter e YouTube. Mas se engana quem acha que a internet é um território sem lei. O Judiciário está atento ao direito das pessoas ofendidas nas redes sociais. Saiba agora o que é direito meu, direito seu. Com a popularização do acesso à internet, a falsa sensação de anonimato parece estimular milhares de internautas a publicarem o que querem, sem pensar no que estão escrevendo. Como eu costumo falar, em um enter você pode cometer um crime, é como se fosse uma arma. Um enter hoje é uma arma, então essas pessoas que às vezes ficam em computadores, na madrugada, acham que ninguém está vendo, em um botãozinho ali você pode estar cometendo um baita crime. A internet, ela gera essa sensação de impunidade, de anônimo, anonimato, mas é uma sensação falsa. Ela vai deixar pistas como qualquer crime. Então não adianta ser um nick falso, um outro computador, a gente vai chegar, pode demorar um pouquinho mais, mas a gente chega, descobre quem é, identifica e essa pessoa vai responder criminalmente pela ofensa. Hoje, com um clique no botão print screen, uma cópia da tela do computador com a postagem impressa, a vítima pode ir até a delegacia de polícia e registrar um boletim de ocorrência. Feito o boletim, é encaminhado para a seção que vai investigar esse tipo de crime, que é um crime tecnológico, vai tentar se localizar esse agressor, esse ofensor. A gente vai encaminhar tudo para varas especiais do Tribunal de Justiça, onde todo o processo é encaminhado. Essas pessoas vão ser ouvidas, tudo, onde vai ser tentada uma conciliação entre eles. Isso aconteceu com a Miss Plus Size de Anaína. Foi só ela postar na rede social esta foto, em que aparece seminua, em um protesto contra a gordofobia em frente ao Congresso Nacional, que as ofensas começaram na internet. Ao ver a foto, um policial militar publicou posts chamando as modelos de criaturas bizarras, entre outras agressões. Ele coloca que ele tem aversão a mulheres gordas, que ele odeia mulheres gordas, que ele até foi, eu achei uma coisa assim, absurda, ele dizer que as mulheres gordas tinham que fazer sexo com animais. Depois que o caso ganhou repercussão, as publicações foram apagadas, mas Janaína registrou uma ocorrência na polícia. Janaína, depois disso, o que aconteceu? Nós registramos a ocorrência, né, e falaram que eu ia ser chamada, tanto a mim quanto o PM. Mas até hoje não foi chamado. Então eu não sei por que não foi chamado até hoje. Mas teve uma outra pessoa também que fez ofensas. Essa pessoa você conseguiu, pelo menos, encontrar com ela? Encontrei pessoalmente. O meu sonho era encontrar pessoalmente e querer saber por que ele tem tanta aversão a pessoas obesas. E a gente teve a primeira audiência, fomos no fórum, na sala da conselhadora, só que lá, infelizmente, ele ainda me chamou de gorda na sala da conselhadora, jogou o papel no chão e foi embora. A própria rede social é um canal de denúncia. O Facebook, por exemplo, permite que o usuário que se sentir ofendido com alguma postagem ou a existência de um perfil ou fanpage denuncie no próprio Facebook. É só clicar com o botão direito do mouse sobre a seta posicionada no canto direito superior da postagem e depois na opção denunciar essa publicação. Feito isso, identifique o tipo de conteúdo denunciado. Se proceder, será removido em qualquer ação realizada pelo suporte do Facebook. O usuário recebe uma notificação e uma justificativa sobre a ação executada. A privacidade do autor da denúncia é preservada e o seu nome não é revelado ao proprietário da página denunciada. Em caso de publicações homofóbicas, xenofóbicas, discriminação racial, apologia ao nazismo e pornografia infantil, é possível realizar uma denúncia anônima e acompanhar o andamento da investigação. Mas atenção, se o usuário se sentir ofendido, jamais deve postar qualquer tipo de ofensa ou ameaça. A ofensa é muito subjetiva, né? Às vezes o que é ofensa para você não é ofensa para mim, certo? Então a gente analisa tudo isso. Também a gente começa a analisar o quê? Se aquela pessoa também não ofendeu a outra. Porque é muito comum, a pessoa só leva uma parte. Ela fala, não, fui ofendida. Depois, quando a gente consegue chegar na pessoa que ofendeu, a gente percebe que, na realidade, o que houve? Ela só estava reagindo a uma ofensa anterior. Vale lembrar que a punição não é só para quem está do outro lado da tela postando a ofensa, mas também quem compartilha a ofensa, quem dá aquele ok assim, clicando em curtir o que leu.
Nos últimos 6 anos, passaram pela justiça brasileira mais de 500 casos de vítimas de ameaça, injúria, calúnia, difamação, falsa identidade. A maioria foi condenada a pagar fiança de 20 a 30 mil reais. É, quem ofende uma pessoa na internet já é punida de acordo com o Código Penal. E tem leis, viu? Quer saber mais? Então, dá um clique no vídeo aqui embaixo que eu vou mostrar. Existem duas leis, a Lei Carolina Dieckmann e o Marco Civil da Internet. Essas leis, elas se enquadram, por exemplo, no caso da Janaína, que foi ofendida, sofreu difamação porque postou uma foto contra a gordofobia. Sim, no caso, o Marco Civil, ele vem explicando como ela procede no caso de haver essa difamação na internet, como, por exemplo, requerer ao provedor de internet que retire. Se ele não retirar, ele então responde subsidiariamente à vítima. E a Lei Carolina Dieckmann, ela já vem no sentido do anonimato. Como fazer nos casos em que existe uma lacuna sem se saber o que foi feito, quem fez? De preservação de dados mesmo. Então, essa diferença em relação à questão do procedimento. Um está mais ligado a preservar a vítima e, na verdade, o outro está para ver quais as modalidades, o que se pode fazer em relação ao anonimato. O Superior Tribunal de Justiça criou o projeto Pesquisa Pronta, que facilita o acesso a processos sobre ofensas na internet. É simples. No site do STJ, no menu lateral, clique em Jurisprudência e, em seguida, Pesquisa Pronta. Os julgamentos sobre ofensas na internet estão na seção Assuntos Recentes. Essa reunião desses julgados é para que os demais tribunais já entendam qual é o julgado e que não tente subir, tendo em vista que já está se consolidando, como, por exemplo, na questão da responsabilidade do provedor. A condenação, sim, quando existe os crimes contra a honra. Então, o STJ fez um trabalho muito bacana nesse sentido, em que ele reuniu todas as jurisprudências que já chegaram nessa corte para depois disponibilizar para todos os tribunais. A repercussão do protesto das plus size também teve um lado bom. Comovido, o rei Roberto Carlos convidou Janaína para um show em Brasília e cantou só para ela. Você é linda, é do jeito que eu gosto, é maravilhosa. Tem um lado positivo porque eu ganhei 1 milhão de seguidores. A gente tem uma fanpage com 29 mil curtidas. E naquelas 29 mil curtidas ali, a gente tem aquelas mulheres que... Obrigado por você existir, você me representa. Agora você pode assistir todas as edições do Direito Meu, Direito Seu pelo aplicativo do programa. É muito simples. Para instalar o app, digite no seu navegador app.vc/dmds e siga as instruções. Ou ainda, baixe o leitor do QR Code e fotografe a imagem ao lado. O aplicativo funciona em todas as plataformas, Windows, Android e iOS. Direito Meu, Direito Seu. É preciso conhecer para fazer valer. A dor pode estar mais perto do que você imagina. E o silêncio é um aliado da violência. A exploração sexual infantil rouba da criança o tempo para brincar, estudar, aprender e viver. Superior Tribunal de Justiça, o Tribunal da Cidadania. Desde que a Lei de Cotas entrou em vigor em 2012, o número de vagas para alunos negros, pardos e indígenas aumentou 176% até 2014. De acordo com a Universidade do Estado do Rio de Janeiro, cerca de 30 mil vagas são para alunos de escolas públicas e de baixa renda. Entenda agora como funciona na prática o sistema de cotas, o critério de seleção e o que fazer para evitar fraudes. Conseguir uma vaga na Universidade de Brasília é uma conquista daquelas, mas para Jennifer, passar por estes portões como aluna não foi nada fácil. Foram 3 tentativas e quando finalmente eu fiz vestibular, estudei muito e consegui passar, graças a Deus. Além dos estudos, o benefício das cotas fez diferença. Confesso que antigamente eu não concordava com o sistema de cotas e
quando decidi marcar no vestibular, passei. Eu só pude perceber convivendo com os alunos daqui e vi que realmente eles precisam mesmo dessa oportunidade. Eu não vejo que é um sistema de vantagens, tipo, a pessoa conseguir algo melhor do que a outra. O sistema que a Jennifer fala foi instituído em 2004 pela UNB, de uma forma isolada, mas ganhou força nacional em 2012 com a Lei de Cotas, que abriu o leque de oportunidades em universidades federais de todo o país e passou a reservar vagas também para negros, pardos, indígenas e alunos de escolas públicas. A lei, ela não trabalha com a discussão da questão racial em si, mas com a discussão de classe. Porque pensa-se que alunos de escola pública são os alunos mais pobres desse país. Neila também estuda na UNB. Ingressou na faculdade pelo sistema de cotas para estudantes de escolas públicas. Para ela, uma chance a mais de realizar o sonho de estudar numa universidade federal. Todo mundo sempre falou que só a cota para negros era bem mais difícil de entrar, né? Porque não discriminava se eram negros de escola pública, negros de escola privada. Então era bem mais complicado, porque os negros que estudavam em escolas privadas tinham uma maior facilidade para acessar. E aí quando começou a valer mesmo, quando entrou em vigor a lei para a escola pública, foi quando eu tentei o vestibular, né? Que aí eu acessei para escola pública e para negro. Para Neila, a igualdade que a lei de cotas trouxe foi só o começo de uma grande transformação. A lei determina 50% para a escola pública e 50% para os demais, né? Só que apesar disso, a gente não vê isso na prática. Ainda é muito pequeno o número de alunos que ingressam por esse sistema. E algumas pessoas elas têm um pouco de receio, algumas pessoas não querem entrar por cotas, acham que isso é uma forma de discriminação. Mas eu não acredito que seja assim. Eu escolhi e aprovo a iniciativa. Para a ministra Nilma Gomes, o sistema de cotas representa a superação da desigualdade racial, a integração e o direito à cidadania. Elas são também uma forma de atestar o compromisso do Estado brasileiro com o que internacionalmente ele já assumiu, que é a superação de desigualdades raciais, racismo, correção dessas desigualdades, implementando ações que integrem os grupos que estão nessa situação na vida social, na vida dos direitos da cidadania. Então, elas são decorrências desse processo e uma forma de implementação de ação afirmativa. Ou seja, as cotas, que nós costumamos chamar de lei de cotas, não é isso? As cotas, elas representam uma modalidade de ação afirmativa. Segundo a lei, alunos que cursaram todo o ensino médio em escolas públicas terão direito a 50% das vagas em todas as universidades e institutos federais. Metade delas deve ser reservada para estudantes com renda mensal familiar de até um salário mínimo e meio. Critérios raciais relativos aos negros, pardos e índios também são levados em consideração. Das cadeiras destinadas aos cotistas, atualmente 22,7%, cerca de 43 mil, são para os alunos negros, pardos e indígenas, enquanto 15,5%, em torno de 30 mil, são para os alunos de escolas públicas e baixa renda. O número de vagas raciais foi o que mais aumentou desde que a lei entrou em vigor. Cresceu 176% entre os anos de 2012 e 2014. Mas como funciona na prática o sistema de cotas? Quais são os critérios para a seleção dos cotistas? Como evitar fraudes? Ele pode se declarar entre preto, pardo ou indígena. No caso da 12.711, é uma autodeclaração. Caso haja algum tipo de fraude, é previsto pela súmula vinculante do Supremo Tribunal Federal, por um acordo, de que é possível você criar uma comissão de heteroidentificação na qual vai verificar a autenticidade dessa declaração, para evitar que uma pessoa mal intencionada, com dolo, queira ter acesso a uma ação, a um direito que está sendo exclusivo para as populações historicamente estigmatizadas e que tiveram barreiras no acesso das universidades federais. O sistema já é uma realidade aqui na Universidade de Brasília. Desde quando as cotas foram implantadas, mais de 6 mil negros tiveram acesso ao ensino superior público. Destes, 18% já estão formados.
Mas no Brasil, existem 27 universidades federais. Será que todas elas estão preparadas para receber os cotistas? No caso das universidades, nós temos dados que nesses 3 anos de implementação de lei de cotas, nós temos aproximadamente 150 mil estudantes negros entrando no ensino superior brasileiro. Nós temos também toda a totalidade das universidades federais e institutos federais que já implementaram a lei de cotas. A boa notícia é, deu certo. Subiu de 2,2% para 11% a porcentagem de pardos que cursam ou concluíram um curso superior no Brasil e de 1,8% para 8,8% de negros. E para quem achava que a entrada dos cotistas iria puxar para baixo o rendimento das instituições, é hora de se surpreender com os números. Só na Universidade do Rio de Janeiro, o rendimento durante o curso mostra um crescimento por parte dos cotistas, com média de 8,7 contra 8,4 dos não cotistas. Isso mostra a eficácia e o êxito das políticas afirmativas e que permitiram que o Brasil fosse muito mais democrático e quebrasse mitos de associar um desempenho intelectual à sua cor. Não tem nada mais abominável do que um racismo que considera que uma pessoa, pela cor da pele ou pela cor dos olhos, tem uma capacidade intelectual menor do que um outro grupo. Para Nelson, professor da UNB, depois da lei, a presença dos negros tem sido cada vez maior. Nos campi das universidades brasileiras, a presença negra é mais significativa do que era no passado. Ainda não chegamos a uma condição satisfatória, mas eu percebo que enfim, o cenário de algumas instituições como universidades públicas, por exemplo, começa a mudar, entendeu? Algo que a gente vai começar a ver também no funcionalismo público a partir da implementação dessas ações, dessas políticas. E para quem ainda não percebeu o impacto do sistema de cotas na cidadania brasileira, a ministra explica. Eu penso que nós vamos ter, assim, a médio e longo prazos, a representação da nossa diversidade étnica e racial nos diferentes setores da sociedade, de fato. Porque nós ainda temos no Brasil espaços, setores sociais, em que você vê quase que uma homogeneidade do ponto de vista étnico e racial, às vezes de gênero e muitas vezes socioeconômico, não é isso? E nós somos um país tremendamente diverso, com uma população que nós nos orgulhamos de ser brasileiros como somos, e ao mesmo tempo não dá para a gente conviver com tamanhas desigualdades. Agora você pode assistir todas as edições do Direito Meu, Direito Seu pelo aplicativo do programa. É muito simples. Para instalar o app, digite no seu navegador app.vc/dmds e siga as instruções. Ou ainda baixe o leitor do QR Code e fotografe a imagem ao lado. O aplicativo funciona em todas as plataformas, Windows, Android e iOS. Direito Meu, Direito Seu. É preciso conhecer para fazer valer. Direito Meu, Direito Seu, você precisa conhecer para fazer valer. A sua revista eletrônica produzida pela equipe de TV do Superior Tribunal de Justiça termina aqui. Entre em contato, mande sugestões. Obrigada pela companhia e até semana que vem. Tchau.